TV Tradição no Festival de Caxias do Sul, do CTG Campo dos Bugres. Nós estamos na modalidade veterana. Agora desceu do palco o CTG Laço da Amizade, fez uma grande apresentação. O pessoal está aqui ofegante, mais tranquilo, com aquela sensação de dever cumprido. A gente viu uma dança bem tranquila, bem extrovertida. E te pergunto, vou falar com o Juliano aqui, que é quem toca o trabalho com essa turma. E vou te perguntar, Juliano, como é que tu faz esse trabalho, como é trabalhar com esse grupo veterano lá do CTG Laço da Amizade? Boa tarde. Boa tarde, pessoal da TV Tradição. Então, um prazer muito grande estar aqui, apresentar, né, para esse público maravilhoso as danças. E o trabalho que a gente vem buscando com o pessoal da Invernada Veterana é um trabalho justamente do pessoal vir para o CTG para se divertir. É isso que a gente quer, a gente busca que o pessoal venha para o CTG para cultivar a tradição, para fazer o que mais gosta e nos momentos de eventos assim, vir poder pra apresentar para o público as nossas danças tradicionais, né? Dentro desse evento de Caxias, que o CTG Campo dos Bugres está promovendo, tem uma novidade esse ano, que são dois palcos simultâneos com danças do segmento, avaliados conforme o Fegadã e danças avaliadas conforme o Enad. O que tu acha dessa inovação? Como é que tu vê isso? Fala para nós aí, dá a tua opinião dessa inovação do CTG Campo dos Bugres esse ano. Eu acho que foi uma oportunidade única, né? E vamos dizer assim, o primeiro passo dado para o CTG Campo dos Bugres. A gente sabe que hoje a gente tem esses dois lados, né? Mas isso não é um mundo, vamos dizer assim, ideal. O bom seria que a gente tivesse só, né, um estilo que a gente... Porque todo mundo dança porque gosta e dança porque quer. Então eu acho que é claro que a gente sabe que foi o primeiro passo, mas a gente busca mesmo a unificação disso e que o pessoal venha justamente para o CTG para aproveitar e para se divertir. Muito bom isso. E esse pessoal, essa gurizada aí, tem alguma mensagem para a gente deixar para lá, para o telespectador da TV Tradição que está aqui vendo, assistiu vocês dançar? Uma mensagem, um grito de guerra, alguma coisa do CTG? Vamos lá? CTG Laço da Amizade, muito obrigado, Juliano. Obrigado, pessoal da veterana aqui. Obrigado por estar conosco. Na sequência, vai se preparando então para a apresentação. O CTG Marco da Tradição está passando o som já. Nós vamos dar sequência logo após a veterana. Entra a modalidade adulta. Durante a modalidade adulta, nós vamos ter aí uma pequena troca. Vai estar trabalhando conosco aqui o Matheus, em função de eu ter que cumprir alguns outros compromissos, nós vamos ter essa troca, mas vocês vão estar sendo abastecidos de informações pelo amigo Matheus, que daqui a pouquinho eu já converso com ele aqui, para a gente fazer essa transição e para todo mundo ficar aí pela TV Tradição, sabendo do que acontece no palco aqui do Fegadã, nesse Festival de Danças de Caxias do Sul, do CTG Campo dos Bugres. TV Tradição, a cultura gaúcha para todo mundo ver.